de um cristão está na oração. O que ora constante vencerá em todo tempo a tentação. O poder de um cristão está em Jesus, pois Cristo lhe diz: orai sempre, sempre, porque a resposta está na oração. E o inimigo cairá vencido, cairá aos teus pés. E em toda luta e em toda prova poderás vencer. Se ora só crente, do mal que ele